Ô, oh, eu ia falar que eu vou falar agora. Ô, você bebe, pelo amor de Deus. Olha ali, rapaz, eu peguei um copinho, o cara desvaziou. Ele ligou direto a mangueira ali no copo dele. Ave Maria. Ó, a Gabriela, é o quarto milkshake que ela tá tomando já mesmo. Por isso que tá gorda desse jeito. Ave Maria. A Valdete só tá tomando água. Toma alguma coisa, velho. Dá oi, dona Renata. Dona Renata, aí, galera, ó, esse aqui é um casal de amigos, o Stefa, a Juliana. A menina, faz um vale lá pra ela. E a Gabriela ali, ó, a gente se conheceram aí no YouTube. E hoje eles convidaram pra nós ter que comer uma pizza aqui. E estamos aqui comendo uma pizza hoje. Vai dar um oi aqui pra vocês, ó. A Valdete também já se abaixou. A Valdete só vira o rosto, não quer mostrar a cara. Mostra a cara aqui, Valdete. Não tampa a câmera. Já vai pro YouTube, vai pro mundo inteiro. Olha que maravilha aí, ó. Depois vocês dizem que a internet só tem coisa ruim, né? É. Tem coisa boa também, hein? Meus amigos, aqui estamos aqui em Colombo, ó. Passando aqui lá da rodovia, aqui, ó. Estamos no segundo andar aqui, ó. Comendo uma pizza, batendo papo. Já perdi da Gabriela lá no videogame. Outro milkshake? Meu Deus, como come essa criança? Jesus amado. Valeu, galera. Manda um abraço aí pra todo mundo aí, Zé. Um abraço pra todo mundo. Valeu, aí. Valeu. Tchau pra vocês.